E aí pessoal, beleza? Polo Grappelli Games, mais uma livezinha aqui de FIFA na Mixer. Deixa eu ligar aqui meu aplicativo. Já tem uma galera aí, né? Vamos lá. Quem não segue a gente na Mixer aí, eu postei a última live lá no YouTube, né? Galera que não chegou junto ainda pra ver como é que funciona o nosso trabalho aqui na Mixer, né? A gente tá começando agora nessa plataforma, né? Pra quem não sabe ainda aí, a gente tá com problema de internet, né? Não tá dando pra streamar direto do PC. E a gente tá trazendo as lives do Xbox One aqui pra Mixer. E as do PS4 lá pro YouTube, ok? Hoje eu vou fazer uma experiência diferente. Ver se tem como. Vou tentar ligar o PS4 aqui no Xbox One. Não quer dizer que vai ter sempre live de PS4 no Mixer, mas a gente vai tentar ligar aqui para ver como é que fica. Ok? Só ver aqui quem foi que chegou e já mandou um salve. O Rafão tá aí. E aí, Rafão, beleza, mano? Boa tarde, tamo junto. Deixa eu mandar lá no meu WhatsApp aqui, meu status aqui no meu grupo. Deixa eu abrir aqui esses packs aqui, beleza? Desafios avançados. A gente já terminou. Esses dois aqui, como preciso de lealdade, né? Eu já fiz logo offline, naquele dia tava chovendo, naquela noite, né? E aí eu deixei feito aqui, né? Pra gente só mandar. Porque eles precisam de lealdade. No caso desse daqui, ele só precisava de 5 lealdade, viu, pessoal? Então, se vocês tiverem aí 5 jogadores aqui desses, dá pra vocês fazerem sem precisar do desafio de lealdade, ok? Eu não queria saber como é que desativava aqui esse negócio aqui do pra poder ver aqui, mas eu não consigo ver a live não. Mas tá tranquilo aí. Vamos que vamos. Desativei aqui o FTL. Eu não consigo ver. Desabilitado. Vamos lá. Eu acompanho aqui o chat aqui com vocês. Olha, o Teus Henrique aí já usou aí. Os fogozinhos de artifício aí. 3 mil. 3 mil Sparks. Tamo junto aí, Teus. É nóis. Vamos que vamos. Então é isso aí, galera. Se vocês têm 5 jogadores desse aqui, nesse DME aqui difícil, né? Lembrando que esse DME aqui é o último, né? Híbrido de liga e país. O que que vai acontecer, pessoal? A live vai ser gravada, né? Tá sendo gravada nesse momento na Mixer. Por sinal, uma ótima plataforma, viu, pessoal? Eu gostei muito. O delay aqui é zero, né? Dá pra todo mundo. A única coisa que é chata, muitos aí tem a. Gostam de me ver na câmera e tudo. Eu não tenho a câmera do PS4 nem a do Xbox One. Então, é sem câmera mesmo. Mas aí, assim que a live termina, eu já baixo ela. E jogo no YouTube. Eu já joguei uma hoje. Essa daqui eu vou mandar amanhã, ok? Então a gente tá fazendo aqui os desafios de híbrido de Liga e País. Já tinha feito dois. E aí começou a chover na última live. E aí agora a gente voltou para fazer de novo aqui. Eu já vou enviar o elenco. Se quiser depois aí é só pausar. A gente vai ter cinco packzinhos lá para abrir. Beleza? Esse aqui, já esse aqui precisa de, eu acho que 7, mano. 7 lealdade, 2 troca de posição. Então esse aqui já é mais difícil, né? Mas quem quiser fazer também do jeito que eu fiz aqui, é o mestre híbrido. Se você tiver 7 jogadores e tiver parece que duas mudanças de posição, dá filé, viu? Então vou enviar aqui também. A gente já vai terminar aqui esse DME. A gente vai ganhar 12 mil, né? Por esse DME. Concluído, belezinha.
Pronto, e uniforme também, certo? Já vai partir lá pro. Essa é a minha conta secundária da Xbox One, ok? A gente já terminou aqui praticamente todos os DMEs avançados. Só faltava esse, né? Mas também já foi. Bom, ao vivo aqui, né, ainda tem esse país para fazer, né? Quem for fazer, eu não vou fazer. Essas melhorias aqui também que não me interessam. Os grandes confrontos a gente já fez. É, ofertas de troca aqui também. Acho que eu não peguei nenhuma cartinha dessas, não. Deixa eu ver aqui. Acho que eu não peguei, não. Peço perdão aí, pessoal. Tá puxando o nariz, viu? É a rinite. Deixa eu ver aqui, então, especial. É, acho que eu só obtive um desses carinhas só. Esse aqui é do outro canto. Esse aqui acho que é 4, é 5. Deixa eu ver aqui se esse aqui é 5 ou é 4. Esse aqui é o 3, é um 2 e um 3, é. Nada a ver, não. Belezinha. Vamos abrir os packs, então. Ó, tem 5 packs aqui. Eixo de prata aqui logo pra bugar a parada, né? Tem um mega pacote, pacote de jogadores raros, um pacote de ouro raro, um pacote de ouro prêmio de jogadores. Belezinha? Deixa eu começar por esse aqui, de prata. Ponto esquerda, 65. Veio dois emblemas, já vou ativar um. Mandar pro clube. E agora vamos pra cá. Um pacote ouro prêmio de jogadores. Vamos lá então. Aqui a gente não pode comprar FIFA Point, beleza. Vamos contar comigo aqui. Um, dois, três, quatro. A quinta luz. 5. Vamos lá. Pacote Ouro Prêmio. 16 o telão. MD. É o Visca. Visca 83, né? Tem um upgrade esse cara, eu acho. Belezinha. Visca 83. Ó, vários jogadores aí pra DME, né? Jogadores 83, o pessoal tá começando a dar mais um valor, né? Aí, apesar de que o mercado deu uma quedazinha, né? Mas, ó, o Russilon também ganhou um de Open, já era 80. Russilon também aí, ótimo lateral esquerdo. Vou mandar pra lá e guardar o restante. Pra gente abrir o restante aqui dos packs. Beleza? Deixa eu abrir aqui um pack de bronze. Dá uma intercalada, né? Terminando de abrir esses packs aqui, eu já parto. Divisão Rivals lá na outra conta. Ó, vê o Villalba, atacante, é da Alemanha 1, hein? De repente, tá valendo alguma coisa. Deixa eu ver aqui. É, Alemanha 1. 500, 600, 700. Tá tão caro. Esse emblema aqui ativo. Esse campo ativo. Essa blusa também ativa. Mandar. É as mandigazinhas que a gente sempre faz, né, galera? Quem já conhece o canal aí sabe como é que funciona. Então vamos lá, hein? Pacote ouro raro, 12 itens, 12 ouro, 12 raros. Vamos ver se nesse aqui a gente vai tirar a sorte grande ou se vai ficar para os próximos, hein? Apertei. Vamos lá, donhei. Um nocautezinho seria bom, hein? Nada de nocaute. E nada de telão. O Rafael. Rafael. Belezinha.
Rafael Pulisic, Borja Iglesias. Camisazinha aqui da Polônia, né? Legalzinha. Pepe ME. Vamos lá então. Parar tudo no clube. Partir pro próximo DME já. Pro próximo pacote, quer dizer. Pacote de jogadores raros. Deixa eu só sair aqui e voltar. Tá por aqui. Beleza. Pacote de jogadores raros, hein? Aqui é só jogadores, galera. Vamos ver se nesse aqui vai ter telão ou não, hein? Apertei. Manda pra nós, Daniel. Aquele nocautezinho seria bom, hein? Eita, tudo nervado, né, cara? Desceu o telão. Francês, Pedro, Barça. Tá bom. Beleza, 84. Beleza, 84 dá pra vender ali pro 10 caça, né? Vamos ver quanto é que tá o Dembele 84. Tô desatualizado dos preços. Ah, veio uns 3, ó. Veio uns 1, 2, 3, 4, 5,83, mano. Ou 3,83. Já alguma coisa. Deixa eu ver aqui o preço desse menino. 35k. Ah. Ele não tá tão caro não, né? Tá uma galera aí dando pelo menos de 10k nele, né? Talvez esse price range dele baixo, né? Não sei. Vai ficar aqui por enquanto. Não tô precisando vender nada aqui. Vou esse aqui também pra lá. E vamos guardar o resto. E vamos pro último, hein? Vamos pro último agora. E só um packzinho aqui de 400. Desceu o telão. Quando desce o telão, eu gosto de abrir um pack de bronze. Independente se é o account ou não. Pra dar uma bugada no sistema, né? E aí o que vem no pack a gente já dá aquela trocadazinha. Se vier um emblema, vier um uniforme. Ó. Gostei desse aqui, hein? Emblema ativo. E dois uniformezinhos também divididos. Pra já ficar ativo, hein? Vamos lá então. Último pack, mega pacote. Nada de FIFA Point. Vamos cantar a musiquinha só pra cantar, né? Então vamos lá. Vou comprar FIFA Points pra tirar José Fontes. E não vai vir mais nada não. Além deste mega pacotezão. Apertei, hein? 30, 30, 18. Será que vem o account, mano? Aê, caramba! Nocautezinho! Pelo menos um, hein? Cantou a musiquinha, já sabe, hein? Alemanha, volante. Demir Bey? Demir Bey 85, tá valendo. Show de bola. Aí, foi só o Santo Roger chegar aí com o Jim Rutt. Cantamos a musiquinha. E já vem um nocautezinho, um mega pacote. No DME avançado do híbrido de liga e país. Tá bom, não tá não, Santo Roger? A música sempre funciona, né, Jim? Cantou, desceu o nocaute e é um IF da Alemanha. Vai ficar aqui no clube guardado. Quando sair um pote mod aí da Alemanha, com certeza aí dá pra gente vender pelo preço máximo. E geralmente eles pedem aí IF alemães, né? Melhor do que nada, né, mano? Acho que deve estar uns 30k esse maluco. 35. É como eu tô dizendo pra vocês, eu não tô a fim de vender nada agora, né? Essa conta aqui é só para investimento. Só faltava esse DME avançado para fazer nela. Eu já fiz. Deixei os packs para abrir hoje. Ainda vem o Rashford atacante, mano. 20k. Só que não tá mais valendo 20k, né? 7.500 não tem quem queira, né? É interessante esse Rashford agora. Com o up aqui, né? De 82 agora. Atacante, hein? Se eu não me engano, ele era 80, é? E agora ele ficou 82? Curti pra caramba, hein? Obrigado aí pelos sparks aí, Santo Roger. Tamo junto. Belezinha. Então, vou guardar essa galera aqui. Deixa eu ver quanto é que tá valendo esse cara aqui. Ó, 50k é isso aí mesmo. 38, 35. Tá nessa faixa aqui. Ó, 36 tem um aqui, ó. Quem quiser comprar pra guardar, cara, investir, tem muito dinheiro aí no clube, vale a pena, viu? O ifzinho desse aqui é melhor do que nada, então. Tá aí, já recuperamos aí o dinheiro que a gente gastou pra fazer esse DME. Ok? Eu gastei pouco. Além dos 12k, ainda ganhamos essa cartinha aí. Opa! Olha só quem foi que veio também! E eu pensando que já tinha acabado as mitadas, hein?
Vê o Lohriz repetido, mano, porque o que eu tenho é inegociável. Mano do céu, olha isso aqui, velho. Deixa eu ver quanto que tá valendo, né? Eu acho que eu vou segurar ele aqui também pra vender depois, mano. Acho que ele vai dar uma subidinha, ó. 38. De Rote é o híbrido de Liga e País, hein? Lembrando, galera, que eu mandei já a última live, né? Aqui na Mix. Acho que a última não, já a antepenúltima. Tá lá no YouTube já, ela toda. Essa live também vai pro YouTube, ok? DMS de Liga Avançados. Rendeu pra caramba, mano. Olha isso aqui, ó. Olha isso aqui, mano. Pegamos o Lohriz aqui, ó. Tá 35k. Também não vou vender agora. Lucramos bastante aí. Fiz praticamente aí 100k de lucro. Isso não tinha feito mais. Mano, muito top. Esse mega pacote foi filé demais. Eu gostei. Então tá aqui, ó. Jogadores aqui pra depois a gente vender. Lembrando que o que eu tenho lá na conta é inegociável, né? Nessa conta aqui. E aí tiramos o Lohriz agora. De novo, mano. Que a música não faz, né, não? Cantamos a musiquinha, já deu rock. É isso aí, galera. Pronto. Na cozinha aqui que eu tinha feito, né, o DME. Já vendemos tudo, ó. Deixa eu ver aqui o que foi que eu tirei agora, por último. Vamos lá. Ó, veio umas coisinhas boas, mano. Vem um Demir Bay, Rashford. Show de bola, viu? Jogadores até mais ou menos aí, ó. Viu, ó? 84, 83. Esse tempo ele tá por 20k também. É isso aí, galera. Melhor do que nada da minha info até. Bonzinho de fazer. É nóis. Salve, salve aí quem tá chegando aí na livezinha do Paul. Acabamos agora aqui. Nessa conta aqui. Tem 285k. Eu vou sair daqui, eu vou voltar pra primária. Tem que jogar a divisão rival lá. Não joguei nada essa semana, mano. Eu tô tirando um pouquinho de férias do FIFA, sabe? Porque a gente fica naquela obrigação de ter que jogando e tal. Mano, é chato caramba isso. E eu vou começar aqui no ON. Antes eu quero dizer pra vocês que a live tá na Mixer. Quem não conseguiu assistir aqui na Mixer, com certeza vai estar assistindo no YouTube depois, que eu posso baixar aqui na Mixer a live, né? Só não vai ter minha cana, né? Eu tô com um problema de internet. Peguei uma placa de captura aqui do meu parceiro pra tentar fazer a live, mas também tá dando problema de renderização. Então, assim, tô passando por um sufocozinho na internet, mas a gente não para de fazer as coisas, não, viu? Aqui a gente faz tudo. Acabou o evento lá do Zaycon lá? Acabou, mano? Parece que acabou, né? Acabou o evento do Zaycon. Deu sorte, viu, Rogerinho? Chega, mano. O Rogerinho tá com a sorte medonha, viu? Vende abre tudo de pack. Ó, tem um Carabao aqui, né? Camp Motmot, ó. Melhor em campo foi o menino aqui, 87. Não tá tão caro. Teve um inscrito meu que tirou ele hoje. Ó. É o Bernardo Silva, né? Eu nunca vi ninguém jogando com esse maluco. Mas. E lá saem as cartinhas dele, né? Aquele aqui, ó. Tá na faixa aqui de. Não, e o preço dele tá pra 900, né? Ou 300, né? Os caras botam lá em cima, né? Mas tá na faixa disso aqui, ó. 70k. Não mais que isso. Acho que 70k mais ou menos essa cartinha aqui. Cartinha aqui com 4 de finta. 3 de perna ruim. Alta média 173. É. Não é um salazão da vida, não, mas beleza. Então, pessoal, é o seguinte, eu tô pensando aqui como é que eu vou fazer, mano. Eu tô com essa elenca aqui. Eu tô pensando em jogar um aqui e outro lá no PS4. Ficar sempre alternando, né? Ficar sempre alternando pra ver como é que vai ficar. Beleza? Falcão ficou aqui com 8 de química também. Tá aguentando os dois tempos. Vou jogar um aqui. E aí logo em seguida eu já parto lá no PS4 pra ver se dá rock. Ou já tento aqui no PS4 pra ver, deixa eu ver. Usar trem de elenco. Estamos com 63.
Aqui também eu já fiz todos os DMS. Eu acho que eu vou no PS4 mesmo, deixa eu dar uma ligada aqui. Acredito eu que dê pra a gente sair aqui. E ligar aqui o PS4. Aí, tá cachorrada ali fora, tá uma beleza. Então, ligue. Falta de boa, voltou, beleza. E aí, Tibus, beleza, meu irmão? Como é que tá? Então a gente vai ter que ficar aqui no Xbox One mesmo. Transmissão: não posso transmitir o One Guide na Mixer. Acredito que a galera que transmite o PS4 na Mixer é usando a placa de captura com a internet boa, né? Acredito que deva ser assim, né? Tá aí, deixa eu pegar aqui um pouquinho d'água aqui antes de começar. Ah, tá com. Sei já, ó, 900 pontos. Hoje é segunda-feira, né? Dá tempo pra gente pegar pelo menos um rank 2 aqui, eu acho. Eu quero pegar um nos dois, né? Mas se não der, eu vou pegar um só em um, hein? No PS4, fazer assim: hoje eu faço a live no One. E amanhã eu faço no PS4. Tranquilo? É, Tibu, estamos na Mixer também agora. Porque eu tô com problema de internet, né? E aí, até a gente consertar esse problema na internet aí, cara, eu tenho que ficar. Porque tem um público do Xbox e do PS4, né? Assim como você deve ter também, né? Mas o meu público do Xbox é muito mais antigo do que o PS4, porque o do PS4 chegou depois, né? E aí eu não posso deixar de fazer as lives no Xbox. Aí eu tô fazendo aqui na Mixer. Tem a opção de baixar a live, né? E aí eu mando no YouTube. Eu já mandei uma live hoje de quase 3 horas lá no YouTube. Da Mixer, que a gente fez os grandes confrontos e teve também um Foot Draft que a gente conseguiu 190. Aí eu mandei lá no YouTube. E aí agora a gente vai fazer essa livezinha aqui hoje, jogar um pouquinho aqui. Já fiz os DMS avançados na conta secundária, a gente mitou lá. Tiramos algumas premiações boas lá, já pagou o que a gente gastou. E eu vou jogar agora aqui no One. Amanhã a gente joga no PS4. Amanhã eu vou ver se eu começo cedo no PS4. Aí eu faço direto também no PS4 que vai ficar melhor. Já voltei, galera. Só pegar um pouquinho d'água aqui. Até começar mais cedo, mas aí tava tentando ver se dava pra gente fazer a live pelo
pela placa de captura aqui, só que a internet não tá ajudando, cara, de jeito nenhum. É, graças a Deus tá dando certo streamar direto do console, né? Menos mal, né? Mas eu tô com um problema de MTU, perca de pacote, renderização, juntando tudo, né? Fazer o quê, né? A vida. Tem época que a gente tá bem, tem época que a gente tá mal. E aí, parceiro? Mesmo uniforme? Passa aí, parece que é. Não tá a fim de trocar, mas vou voltar e meter outro. Se ele vier de novo, beleza. Vamos lá então. Mais uma vez. Eita, já vem outro agora com uniforme igualzinho, vem dizer coisa. Eu acho engraçado que a galera não entende, né? Pô, sou o mandante, né? Quem é pra trocar o uniforme é eu, cara? Tem gente que diz, não, não tem nada a ver, né? Mas. Aí o cara fica. Eu não troco não, tu vai trocar? Eu não troco não, tu vai trocar? É a comunidade, né? A comunidade fifeira, né? Comunidade fifeira, beleza. Deixa eu ver qual é o meu segundo uniforme. É, boa pergunta. Cadê a câmera, né? A câmera a gente tem que comprar pra poder ter a câmerazinha aqui com vocês. Vamos ver, botar esse uniforme vermelho aqui mesmo. Já que esse aqui eu tô fora de casa, né? Então eu tenho que trocar o uniforme. Ah, lá é cozinha bugado. Perigoso. Fazedor de gol, viu? Nunca se engane não. Pegar elenco assim, menino. Mas vamos pra cima, né? De repente. Meu time também acho que não tá muito ruim, né? Bem que pra jogar rivais agora, né? Tá igual o Squad Best. Ou tá igual o Weekend League, né? Você tem que ¿Qué jogar tal, amigos? ¿Cómo les só va? com um Mario timezinho ruim, Kempes, né? como siempre, con ustedes, Fernando Pomo. Para llevarle a ustedes toda la transmisión de un partido que puede llegar a ser muy importante. Vai, Ahí está el pitazo inicial, começa o arranca el jogo. partido y nos ponemos las pilas. Podemos ver cómo sale el equipo de casa que sale con esto. ¡Gabriel Jesús! ¡Gabriel Jesús! Eu tô meio enferrujado, Se mano. viene bien Eu tô com pegadito en la 2 dias que eu não raya. pego em bola aqui. Y la Ih, pelota, ¿quién le Arnaut. queda? Arnaut Chaufich. Dembélé. Ese es Dele Alli. Um cabo que já tá no pique aí, uns. William. Jogando todo dia aí, hoje é Tapa el solo, viu? arquero, pero la pelota sigue. Decide reventar la pelota. Llega cortando. Ixi. Ha pitado el árbitro. ¿Será que saca tarjeta temprano? Mira, Ô, Marito, qué bola. par de estrellas que tenemos hoy, una en cada equipo. Serán fundamentales para el desarrollo del Pô, foi partido. bonito, La hein? habilidad y talento que tienen estos chicos es impresionante, ¿eh? El público disfruta, los entrenadores los quieren tener en sus equipos. O FIFA Son agora virou o turmas. FIFA das enfiadas, né? Tem uns caras que aprenderem uns El passos jugador que ha perdido diferenciados, la né? pelota, pero ahora no hay dueño. O cara dá uma enfiada aqui de longe, ó. A bola chega lá, né? Jordan Henderson. Ahí Não gosto está Dele de ficar aguentando Alli. assim, não. Eu gosto de tocar a bola também. Ricardo Pereira. Hay falta, pero la deja seguir. Aplica la ley. Gabriel Jesús. Cabrón Jesús. Una tajada tranquila para el arquero. Não, tô no Xbox One, Milton. Tentamos agora ir pro PS4, mas não dá pra vocês verem, não. Até entra o PS4 lá. Dá pra ligar no Xbox One, PS4, né? Mas não dá Que rock, não não. lo llame ya para Porque a su live fica cumpleaños, que le pausada. acaba de regalar una pelota. Eu acho que a Mix entende que quando você entra no OneGuide, né? Você quer transmitir um jogo, né? Uma coisa da televisão, né? E aí ela não vai transmitir William. a televisão. É, no seu console. Acho que com direitos autorais também, né? Parece que la pelota quema, la han regalado. Dá pra fazer, mas com Hyun placa de Min-son, captura e Gabriel Jesus. internet boa, né? Tô com uma placa emprestada aqui, mas a internet Y não ahí tá tiene boa. la pelota de nuevo, la tiene en el área. Arnautovic, Radamel Falcao, enorme la Ô categoría bola. detrás de esa pelota. Ô ¿Qué ha bola. venido para O quitarse Arias chutando rivales? gol, viu? Este Eita, mas casi passou lo Berama. gritamos, Marito, ¿tendrá otra chance? Claro que tendrá más oportunidades. Esta fue la primera y el Passou pibe Berama, tiene viu? condiciones. Olha aí, cara.
Pertinho. Corajoso, viu? Corajoso, sortudo, um dos dois. Ricardo Pereira. William. William. Gabriel Jesus. La tiene Dele Alli. Está superando fácilmente la marca. Ambicioso el traslado para meter ese balón entre líneas. Bueno, lo han intentado, pero no puede ser. Acá es estilo Romario, eso para recibir la bola. Sánchez que sale del fondo. Hacen un gran trabajo para sumarse todos atacando. Radamel Falcao. Acá es estilo Romario, só receber y chutar. Ha pegado la pelota en un defensor, será corner. Que fazendo PS4 é bom, como assim? Quer fazer live no PS4? É top, mano. PS4 tem a vantagem de você streamar direto pro YouTube. E aí se vira o tiro de esquina, a caldeira. Se anima e leva a dar. Caramba! Vem o porteiro, prossegue. Essa agora foi top, viu? Ela deu uma bike de lado. Parece pressiona para recuperar o balão. Balão interceptado, não completado a jogada. Radamel Falcao. Aí está, ele vai pegar. Eita, Falcao Reymar. Se foi o balão e agora o que se vem é um corner. Corner al coração da área. Quer pegar-lhe. Vertonghen. Amou o goleiro. Ha chegado muito bem a cortar esse jogo e a quedar-se com o balão. Radamel Falcao. E a falta? Ah, sim. Que ciclado, um sapataço desde aí, lo mete. Estou que não tinha essa falta. Vamos a ver se Marcos Alonso la pone en el ángulo. Así no vale. Upa, goleirão. El balón que se escapa, hay tiro de esquina. Es tanta la presión sobre su rival que el público sigue cantando y apoyándolos. Ah, tá, os vídeos contei agora. Gabriel vai só dar nós, né? Aplauso, senhores, brilhante. Acaba chegando lá agora e faz o gol, é isso? Xunminson. Isso? Gol! Esse é o FIFA. É o FIFA que eu conheço. Aí lo tienen, el abre el apto, llegou. Te digo que não solamente é espectáculo. Peleja para fazer o gol e nada. É o cara pegando contra-ataque e chuta no gol. E aí lo vemos, Marito, el esfuerzo del arquero. E eu nem adiantei de já, não. Fíjate que la fuerza del tiro le venció la mano. Entretenido hasta ahora, 1-0 estamos. Radamel Falcao. Kickoffzinho ajuda nós. Ajuda nós, kickoff. Ah, sim, parece mais. Que é confundido os colores da camiseta. Sánchez que sale del fondo. Muy inteligente cambio de frente. Que não se le olvide a pelota mais. Ao Mina. Interceptando pelo Mina. E a pelota, Marito, le chegou como um peluche. Não pode dizer que chegou suave. Deja o peluche em sua casa. Jordan Henderson. Ese es Dele Alli. Henderson. Gabriel Jesus. Na bola, meu filho. Chega cortando bien y recupera. Bola, meu filho. Henderson. Na bola, Gabriel Jesus. Y esto que no termina en nada, lo digo, le tiraron un peluche al arquero. Se mete muy bien en la línea de pase para quitarlo. Jordan Henderson. Le están sumando 2 minutos de agregado. Isso não é fácil no bug dos 45, né? Bug dos 45, às vezes, né? Ah, ladrão! Possivelmente
la mejor atajada del partido. Entrou não, no bombinho dos 45, papai. Mandaram no segundo passo a bola. El corner que llega al área. La pelota que tuvo miedo cuando vio los puños del arquero. El árbitro que dice que hasta acá llegamos en la primera parte. 1-0. Deixou nem chutar. Meu amigo. Deixa eu ver aqui, cara. Vou fazer uma misturada aqui. Vou tirar o Guendouzi, vou meter o menino de meio. Vou meter o Gomes de atacante. Eu vou botar o... Não, tá bom. Tá bom. Já tô vendo. Tapa ofensiva, né? Vai ver qual que é. Começa já a segunda parte do partido. Querem abrir essa defesa. Que bom jogo de Tuque e Tuque. Que não lo llame já para seu cumpleaños. Que le acaba de regalar uma pelota. Tá porra, viado. A FC, essa... Mano. Aí tá está Dele Alli. Henderson. Corre, meu filho. Gran momento para o passe. E aí ele pega a pelota. Tá quente. Gol! Tá quente. Pegou no travessão e entrou. Pegou no travessão e entrou. Uma pelota que primeiro pega no palo e depois se termina colando. Era muito difícil de parar. Hay tablas en el marcador, uno para cada uno. Un negocio mineral, y eso que brincan ahí. Brincan ahí con un paso. Kickoff aquí. Esta pelota es para el arquero. Que el cabo está en casa, ahora kickoff con el cabo de casa. Ha cortado la jugada de Levy. Maja. Zoom. Y su tiro de esquina, la pelota pegado en uno de los del fondo. William con el cobro del córner. Se saca la pelota de encima. Y llegó a la pelota y no le costó mucho. Marcos Alonso. Han llegado muy bien a quedarse con la pelota. Gabriel Jesús. Gabriel Jesús. Van a jugar la pelota desde la esquina. Por ahí consiguen el gol que les dé la ventaja. Aí gostando a Cuticene. Quero ver ele assistir a Cuticene assim, faltando uma hora para acabar e ele precisando do ranking 1. Este corner le per... David Luiz! Quase! Só queria dar alegria pro meu povo. A Veluizão ajudou o Chelsea a se desclassificar, a perder a final, né? Mano, aquela do Kepa ali foi que foi nada, viu? Chegam a sacar-lhe a pelota, mas sigue perdendo. Eu não vou sair. O Kepa é doido, peitou o técnico. Não, não quis desobedecer o técnico. Quanta destreza para sacar-lhe o balão ao rival, Arnautovic. Não, nem para trabalhar a jogada. Atento que parece buena. Que mala de estar jugando su equipo en este momento, que ve más cerca, cara, a su arquero que al arquero rival. Jordan Henderson. Gabriel Jesús. Y la pelota, ¿a quién le queda? Ojo que se puede venir la contra. Papo Gómez. Ahí están buscando para la ocasión. Ricardo Pereira. Difícil, ¿no, Natovich? Dembélé. Si fuera repartidor de pizza, la llevaría. Aplausos, señores. Brillante asistencia. Lo dejan solo. Se les olvidó la pelota y perdieron la chance. Jefferson Lerma. Corre, mi hijo. Ahí va la pelota y el arquero con tranquilidad se queda con ella. John Minson. Ahí se viene y si se anima lo clava. Es buena la pelota atrás. Se fue la pelota.
Aí, a patroa ligando. Aí, pessoal, só um instante aí. A moverla desde el fondo. Tá pegando aí o áudio? Aí você só essa aqui mesmo. Já acabou de ligar até com os caras na parada ali. Deixa eu botar o Boateng aqui, mano. De repente. Não, não? De repente. De repente mente. É isso aqui mesmo, filho. Vamos lá, meu caro, desculpa aí ter pausado duas vezes uma atrás da outra. El técnico que ha decidido poner a trabajar al cuarto árbitro tiene que hacer dos sustituciones al mismo tiempo. Olha o Gamelinho aí, obrigado pelos 5 mil. Habrá que entender este cambio de algún lugar porque estaba teniendo un muy buen partido. Será para hacer algún ajuste táctico, pero es uno de los que menos pensábamos iba a dejar la cancha. Coisa mais tarde eu volto. Jefferson Lerma. Esta puede ser buena. You go! Mas rapaz! Se escapa a pelota que la jueguen desde el corner. Mas rapaz! Já pensou um negócio desse? Deciden jugar assim, el tiro de esquina. Mano do céu! Foi de coisa! Foi de coisa, aí ó! Esse jogador hubiera sido. Foi de coisa, mano! Rapaz, ainda tá com a cara na ali, ó. Ainda tá com a cara no ali, ó. Meu amigo. Decide jogar em corto o corner. Outro coice. E não pode ser. Não pode ser nada mais. Este para tá que dando de coice agora. E se vaya solito da cancha. Tem que ter confiança. Van a ter outras oportunidades. Ô, Boateng, rei doido. Tá dando de coice. Aí se queda com a pelota. A ver se podem fazer algo com ele. Tá Barcelona agora, né? Ganhar novamente, eu que lá, acho que a cartinha dele aqui também ganha. Acho que não regala uma. Acabou esse negócio de outro, né? Perdeu foi raiva aí a galera aí, perdeu foi dinheiro. Davinson Sanchez intercepta. Perdi só eu, perdi 100k. Investindo no Pepe. Aí o Pepe quebrou meus pés. Rapaz, mas não passa chega, nada, né? Mas não passa nada, né? Hyun-Min-Son. Deixa comigo. Gabriel Jesus. Ah! Gabriel Jesus. Epa, seguinte aqui é empate, viu? Le pega a pelota. Não você nem eu. El arco que toma a pelota como um imã. Aí sim, hein, galerinha. Enfim, foi que tu usou, eu nem via. Tamo junto, obrigado pelos 5 mil. Quedan 10 minutos por jugar. Escucharam 10 minutos. Aí está 10 minutos, hein? 10 minutos, é? 10 minutos. Ha pegado a pelota em um defensor, será corner. O jogo é brabo. Henderson que mete este tiro de esquina. Jugada desperdiciada, rechaça. Para acabar agora, 10 minutos, né? A continuação é lateral. Outro ofensivo. Agora eu vou subir aqui. Pronto. Vamos para cima do homem agora. Aplaudam. Que... Ojo que tem ganas. Se mantém o empate graças a este formidável arqueiro. Hay que ter uma capacidade impressionante para aguantar todo o que le estão tirando. Hermosa assistência e peligro. Eita bola, reator. Arqueiro. A ver se nos ponemos creativos e hacemos algo mais que não seja um tiro de esquina. Dá outro coice. Desde o corner, Rafa foi corto para o seu companheiro. Aí foi demais. São 4 minutos e isto se acaba.
ha llegado bien el juego del Meu amigo, botou impressão total esse nome. Ainda vai fazer o gol. Aí tem um lado. Interceptando o passe. E jogo dois. Bora agora. Aí se vira a transição a todo. Bora agora. Aí vai habilitado. Vai, Boateng. Vai, Prince Boateng. Vai, Prince Boateng. Ih, que é isso? Ha passado muito, pero muito cerca. Gomes, o menino ia chegando atrás ali. Como quer fazer o gol, sabe? Realmente ele pegou com muita força, Mano, vacilei. O cara vinha sozinho no meio ali. Me antecipei. Agora vai dar tempo, dá não. Dá, ih, levantou a bandeira, acabou. Três minutos. Mas já era. Alberto. É, isso é só um empate mesmo. Esta pode ser a jogada do triunfo. Confirmar a tese de que jogar fora de casa é mais difícil, termina, galera. O partido e o só gosta de jogar em casa. Um empate para este compromisso. Tá bom. A partida assim aí termina o partido, dura, viu? O cara joga bem um também. Ponto para cada um. E, bueno, agora me dá espaço e deixa a bola. Eu vou trabalhar agora. O Falcão tá imitando muito. Deixa aí, mano. Eu também tô usando o meu. Valeu, até mais. Fica com Deus, tamo junto. Eu também vou nessa, vou pegar a mulher na parada de ônibus ali. Parada de ônibus no metrô. Pero seguramente ha tenido una noche. Aí quando for. Acho que eu já volto mais tarde aqui. Deu quase uma hora essa livezinha aqui. Eu vou baixar essa live aqui também e mandar lá no YouTube. Tá doido? Valeu demais. Rogou muito aí o Cris aí. Parabéns. Galera, valeu. Tamo junto. Aquele abraço. Beijo no coração. E até a próxima. Você que tá assistindo essa live no YouTube agora, baixada, gravada, que eu mandei aqui pro YouTube pra você assistir. Não perca nenhuma live na Mixer, não vai ser só FIFA, vai ter outros jogos também que a gente vai estar jogando aqui na plataforma da Microsoft do Xbox One, ok? E as lives do PS4 realmente serão só no YouTube, não dá pra jogar o PS4 aqui na Mixer, belezinha? Vamos nessa então, que legal a beça, aquele abraço, fiquem com Deus e até a próxima. Fui!